Então, para criar aqui um ticket é bastante simples. Vou aceder aqui à aplicação, vou-me autenticar e aqui na lista dos tickets, basta clicar aqui em Add New. Eu vou colocar aqui um assunto, pode ser Tero Primavera. Eu vou escolher aqui o tipo de pedido, por exemplo, uma anomalia, um bug, a categoria deste pedido. É algo relacionado à aplicação. Vou aqui escolher o grau de prioridade. Então, vou colocar aqui de prioridade máxima. E depois aqui eu posso colocar uma descrição. Feito isso, eu posso clicar aqui em salvar para criar aqui o ticket. Então, já está aqui criado o ticket, como dá para ver aqui. Clicar no ticket para ver aqui os detalhes e também posso aqui adicionar anexos, ok? Posso aqui adicionar anexos sem problema nenhum. Então posso aqui escolher um anexo ou anexos que é para ajudar a pessoa que será responsável por este ticket, pode se basear ali no anexo para resolver o problema. Então é isso, é simples como se cria um ticket.